Milena, o que, que é isso aí que você ganhou? Não, é o brinquedo. É o brinquedo? É o quê? É o kit de? Brinquedo. O kit de maquiagem que você queria? Ai, que lindo. Você ganhou um kit de maquiagem. Agora você vai poder maquiar você, maquiar a mamãe, maquiar as menequinhas, né? Do Thiago pra brincar. É? Você vai na casa do Thiago pra brincar com ele de maquiagem? É? Não, Thiago. Porque você tá aqui é de menina. Ah, é de menina. Ele não pode usar. Ele pode queimar. Ele não pode usar, né? Não, é só eu. É só você, né? Pra você maquiar você, a mamãe, a vovó. E maquiar quem? As bonequinhas, né? É você. Eu também? Você vai maquiar? Ai, que lindo. Milena e seu kit de maquiagem. E aí, tá feliz? Tá. Tá? Então manda um beijo aqui na câmera, ó. Manda um beijo aqui, ó. Aí, papai do céu ama Mimi, tá? Tá? E... Milena. Aqui, Maria. É, pra você fazer a maquiagem certinho, né? Olha aqui. Aí, olha que chique. O Bordinho acordou você pra te dar o kit que você tava esperando, né? Você ficou lá na frente me esperando e eu não chegava, né? Tava demorando, né? Mas agora chegou, né? Eu vou maquiar você. Você vai maquiar eu? Ai, que chique. Lá fora, né? Então tá. Joga um beijo aqui e dá tchau.